Olá, muito boa tarde aí para você que está aqui no canal do professor Léo Matos. Estamos aqui em mais uma aula de informática para o concurso da PM do Pernambuco. A gente até teve o edital lançado aí também da Polícia Civil de Pernambuco. Se você for fazer esse concurso também, a gente já colocou um vídeo aqui no canal para você acompanhar essas aulas também. Mas vamos aqui para o que interessa. Nós vamos fazer uma aula, mais uma aula, nossa quarta aula, aula de número 4, para o concurso da Polícia Militar de Pernambuco. Beleza? Deixa eu só fazer o teste aqui no áudio para ver se está tudo ok. Deixa eu só sair aqui. Se vocês conseguirem me falar se o áudio está saindo direitinho. Estou com alergia aqui hoje, cara. Esse ar-condicionado. Vamos aqui no nosso canal só verificar o áudio, se o áudio está saindo direitinho. Lembrando, essa é a aula de número 4. Se você não viu as outras aulas, na descrição desse vídeo você vai encontrar um link para a playlist das outras aulas. Beleza, está saindo o áudio aqui, já conferi. Nós vamos aqui fazer a nossa aula de número 4. Lembrando que o concurso da PM aí de Pernambuco trouxe muitas vagas, trouxe uma oportunidade para quem realmente quer ser policial em 2024, tá? E de antemão já te desejo aí um feliz 2024, que você possa alcançar aí os seus objetivos, alcançar a sua vaga nessa corporação ou em outro concurso também que você venha fazer, tudo bem? Só lembrando, vamos aqui para nossa tela. Lembrar o que a gente fez nas aulas anteriores e o que nós vamos falar na aula de hoje. Deixa eu colocar aqui na tela, vamos ver se já aparece aqui, beleza, já está aparecendo direitinho. Olha lá, a primeira aula foi sobre o conceito de internet e intranet, conceitos básicos e modos de utilização de tecnologias, ferramentas, foi sobre o tópico 1 e 2. A primeira aula, eu vou colocar aqui. Deixa eu colocar aqui para vocês. A primeira aula foi essa aqui. Tá um pouco lento aqui, daqui a pouco ele já dá uma melhorada, né? Ó, a primeira aula foi sobre esses dois tópicos. Lembrando que eu estou pegando os tópicos e estou escolhendo um assunto desse tópico, um dos assuntos. Claro que não é tudo que eu escolho para fazer a nossa aula aqui. Um dos assuntos desse tópico 1 e 2. Eu coloco para vocês, como eu falei, por exemplo, de internet, protocolos na aula de número 1. Na aula de número 2, nós falamos do tópico 3 e 4, que foi esse tópico aqui de proteção e segurança. E aí também falei a diferença entre alguns programas maliciosos na aula 2 e na aula 3, nós falamos, que foi a aula passada, sobre o tópico 5, que é o conceito de gerenciamento de arquivos e pastas. E hoje nós vamos falar aí do tópico 6 do nosso edital, que fala sobre a utilização básica de um sistema operacional. No caso, o sistema operacional Windows é o que ele está cobrando nesse item 6 aí. Então, nós vamos escolher um assunto ou dois assuntos aqui sobre o sistema operacional Windows e vamos abordar para a gente ver como é que a banca, a OCP, se comporta. Vamos lá. Lembrando que a parte de informática do nosso edital está no bloco 2 e vale 10 pontos, galera. Ó, muito, muito, muito importante você gabaritar essas 10 questões de informática, até mesmo para você não ficar dependendo de raciocínio lógico, de outras coisas que até são mais complexas aí do cara gabaritar. Informática dá para gabaritar? Dá. Não é simples, não é fácil gabaritar a parte de informática, mas com seu esforço é sim. Se você estiver estudando direcionado para a OCP, direcionado com um curso direcionado, não curso genérico, qualquer um curso que você adquire aí nessas assinaturas ilimitadas. Estou falando de um curso direcionado para a Polícia Militar do Pernambuco, que é a banca OCP. Se você estiver fazendo isso, pode ter certeza que, se tu não gabaritar, você vai sair muito ainda na frente de outras pessoas que estão estudando de forma errada a matéria de informática. Mas vamos lá.
Vamos falar, a primeira coisa na aula de hoje é sobre sistema operacional, o conceito de sistema operacional. Uma vez eu estava aqui num curso presencial em Brasília, em um curso presencial aqui em Brasília que eu dava aula, e aí um aluno levantou a mão na aula de software, sobre programa, e perguntou assim: professor, o Windows, ele é um software ou ele é um sistema operacional? Aí eu fui e virei para ele: ó, o Windows, ele é um software. Software é todo programa. Todo programa é considerado software. Agora, ele classificado de acordo com a função que ele exerce no nosso computador, ele é um sistema operacional. Então, respondendo à pergunta do aluno, ele é um software, porque todo programa é um software. Mas a classificação de software de acordo com a função coloca o Windows como sistema operacional. Sistema operacional é diferente de aplicativo. Aplicativo você usa para o seu dia a dia. Aplicativo você usa para editar um texto, aplicativo você usa para navegar na internet. Aplicativo ele tem uma função específica para tarefas do nosso dia a dia. Word, Excel, PowerPoint, esses são aplicativos. Navegador de internet, Google Chrome. Aplicativo. Sistema operacional não. O Windows não é um aplicativo. O Windows é um sistema operacional. Sistema operacional não tem essa função específica do dia a dia. Sistema operacional, ele tem uma função específica no nosso computador, que é gerenciar todos os recursos do computador. Sem um sistema operacional, o seu computador não vai servir para nada. Você só opera o computador por causa de um sistema operacional. Por isso que é importante ter um sistema, seja ele Linux, seja ele o Windows. Claro que na nossa prova não está descrito Linux, mas está descrito Windows. E a gente tem que saber algumas características aqui de um sistema operacional. Então, o sistema operacional, ele é um programa, como eu falei, que gerencia os recursos do computador. Então, eu vou fazer um desenho aqui para você entender melhor. Ó, aqui está o seu computador. O seu computador, ele é constituído de componentes físicos, ele é um hardware, tá? O seu computador, ele é hardware. Ele é um componente físico, com vários componentes físicos que estão ali trabalhando para fazer o seu computador, né, funcionar da maneira adequada. Então, o seu computador é hardware. Processador, memória, HD, placa-mãe, isso é tudo hardware, é o que você pode tocar. Agora, quem é que gerencia esses recursos de hardware? É o sistema operacional. É o sistema operacional do nosso computador, no caso aqui que a gente está estudando é o Windows, que gerencia esses recursos aqui, gerencia a memória do computador, gerencia os processos que são executados pelo usuário. Então, o sistema operacional tem essa facilidade de gerenciar os recursos do computador. É a função dele. E o sistema operacional também é uma plataforma, ou seja, ele é uma base para que vocês instalem os aplicativos de vocês. Os aplicativos que você quer utilizar no dia a dia são instalados sobre a plataforma sistema operacional. Sem sistema não tem como você usar os seus aplicativos. Então, o aplicativo é utilizado por quem? É utilizado pelo usuário. O usuário utiliza o aplicativo e o aplicativo. Ó, o usuário utiliza os aplicativos do dia a dia, desenvolver uma planilha, desenvolver um documento, e aí o aplicativo tem que mandar os seus comandos para o sistema e o sistema fala com a máquina. Somente o sistema operacional conversa com a máquina ali, comunica com a máquina, gerencia a máquina. Então, essa é a função do sistema operacional. E qual o sistema operacional que vai cair na nossa prova? Microsoft Windows. Ele não diz a versão que ele vai cobrar, mas naturalmente, quando você pega as provas do Instituto AOCP, ele coloca muito questões do Windows 10. Então, a gente vai estudar o Windows 10, pode até no nosso curso completo falar um pouquinho de Windows 11, mas o Windows 10 é o objetivo da gente, tá bom? Aqui eu vou colocar para vocês já uma informação importante para a nossa prova, que são contas de usuário. Para você usar o sistema operacional Windows, você tem que ter uma conta de usuário, tá? Então, para você utilizar o Windows, tem que ter uma conta de usuário. Aí você vai falar: professor, mas eu já ouvi falar que eu posso usar o computador sem conta de usuário, que é uma conta, eu uso lá uma conta de visitante. Sim, existe isso mesmo de conta de visitante, não tem problema, mas é uma conta.
O que eu estou dizendo é que você tem que ter uma conta. Você tem que se identificar para o sistema do computador para ele saber quem é você. Para ele preparar o ambiente de trabalho, para ele colocar o papel de parede que você gosta de colocar, aquele papel de plano de fundo, para você ter uma pasta que vai ser sua para guardar os seus documentos. Então, para ele preparar o ambiente operacional, ele precisa que você se identifique para ele. E é a conta de usuário que identifica você para o seu sistema operacional. O Windows sabe quem é você pela sua conta de usuário. É uma identificação. E através disso ele prepara um ambiente de trabalho. E também saberá as suas limitações em relação ao sistema. Por exemplo, se você usar uma conta de administrador, essa conta pode tudo. Essa conta não tem limite. Quando eu falo não tem limite, quer dizer que pode fazer tudo. É uma conta que possui, ó, possui todos os privilégios administrativos, todos os poderes administrativos, todos os privilégios. Então quer dizer que você pode fazer o que quiser quando você está logado no Windows com a conta de administrador. Você pode instalar programas, você pode remover programas, você pode criar novas contas de usuário. Então, se você tem uma conta de administrador, você pode criar outras contas, né, de usuário. Então, você tem todos os privilégios. Já a conta de usuário padrão, se você usa a conta de usuário padrão, essa conta é limitada. Ela é limitada. Ela não pode fazer o que ela quiser. Ela não pode, por exemplo, instalar programas. Ela não pode criar outras contas de usuário. Essa conta de usuário padrão é a conta que você vai utilizar lá na Polícia Militar. Quando você estiver lá trabalhando e for usar algum computador, você vai usar uma conta de usuário padrão. Ah, professor, mas eu quero é a conta de administrador. Você não tem que querer, amigo. Você não tem. Você na Polícia Militar vai ser conta de usuário padrão. Quando você for usar o computador, porque todo mundo tem que ter uma conta de usuário padrão. O usuário padrão é uma conta que te dá os poderes de usar o sistema operacional, mas não te dá os privilégios de administrador. Então você não pode fazer o que quiser. Você vai usar o computador para fazer as suas finalidades, os seus trabalhos lá, os seus documentos, relatórios lá na Polícia Militar. Então, todo mundo que trabalha em uma empresa, só para você entender, todo mundo que trabalha em uma empresa, seja ela pública, privada, todo mundo vai ser conta de usuário padrão. Até o dono da empresa é conta de usuário padrão. A conta de administrador, ela é criada para o pessoal que precisa desses poderes administrativos, esses privilégios. E quem é que precisa dos privilégios? De instalar programa, remover programa, configurar o sistema, adicionar conta de usuário, remover conta de usuário, auditar conta de usuário. Quem tem que ter esses poderes? O pessoal do suporte técnico. Então, essa conta de administrador, ela vai ser utilizada pelo pessoal do suporte técnico. Mas até mesmo o pessoal do suporte técnico tem conta de usuário padrão. Todo mundo tem conta de usuário padrão. Só que o pessoal do suporte técnico, ele vai ter a possibilidade de usar a conta de administrador quando ele tiver que ter algum tipo de privilégio que a conta dele não tem. Aí ele vai para a conta de administrador, faz a instalação do que ele quer, faz a criação de conta, depois ele volta, ele sai da conta de administrador, volta para o usuário padrão dele. Isso é questão de segurança do sistema da empresa, certo? Porque quando a gente está na conta de administrador, a gente pode fazer alguma coisa errada. Então, até o pessoal do suporte terminou de fazer o uso dos privilégios que ele precisa, ele volta para a conta de usuário padrão dele por questão de segurança. Tudo bem? Para ele não fazer merda, porque quando tem muito poder na mão, acaba fazendo o que mesmo? Isso mesmo, fazendo merda. Tá? Então, quando a gente volta aqui, então, você tem que saber que existe conta de administrador e conta de usuário padrão, e ainda tem que saber o seguinte, ó, que a conta de administrador, no caso do Windows, você pode ter mais de uma. Por quê? Porque quando eu falo de Linux, que é outro sistema operacional, lá você só tem uma conta de administrador por computador.
Aqui não, no Windows você pode ter mais de uma. Então, se ele citar na prova que não pode ter mais de uma conta de administrador, vai estar errado. Já estou te dando o bizu. E o usuário padrão também pode ter mais de uma? Claro, né? Porque todo mundo vai ter sua conta de usuário padrão, né? Com seu login, com sua senha e assim por diante, tá? Outra coisa que eu quero te falar é que quando você liga o computador, ó, quando você liga o computador, ligou, apertou lá no power do gabinete, o seu computador passa por um processo chamado de boot, que é um processo de inicialização do sistema operacional. E depois que ele faz essa inicialização, aparece exatamente a tela de logon, que também pode ser chamada de login, tá? Logon ou login, ou seja, aparece a tela para você entrar com o seu nome de usuário, né? E com a sua senha. Então aí você vai colocar o seu nome de usuário e a sua senha para entrar no sistema, tá? Você está se identificando. É uma tela de login ou tela de logon. Uma vez que você já está no sistema operacional, porque depois que você colocar o login, você vai para a área de trabalho do Windows, né? Então você vai ter lá a área de trabalho com os ícones, vai ter lá um papel de parede, um plano de fundo, um menu iniciar, relógio, vai estar tudo lá, né? Quando você quiser sair da conta que você está trabalhando, você pode. Você pode sair da conta. Você tem a opção de fazer o quê na hora da saída da conta, ó? Você tem a opção de sair e você tem a opção de trocar, tá? Trocar de conta. Aí eu quero mostrar isso para vocês porque pode cair na prova porque tem uma diferença, ó. Se você for aqui no menu inicial, ó, menu iniciar, calma aí. Vamos voltar aqui. O menu iniciar. Lá na opção de desligar, ó. Ó, na opção de desligar aqui. Calma aí. Ó, vai aparecer aqui. Cadê? Não, não é aqui não. Eu pensei que poderia ser aqui, mas não é aqui não. Calma aí que eu vou achar. É porque essa versão aqui tá diferente. Deixa eu procurar aqui, ó. Cliquei aqui no nome, ó, pronto, agora apareceu. No, é porque existem outras versões do Windows que você clica no desligar. Aí no desligar vai aparecer desligar, suspender, hibernar, aí vai ter essas opções. Mas aqui como eu estou na versão 11 já, na verdade isso aqui é a versão 10. Na versão 10 você clica no nome de usuário, ó, iniciar, clicou no nome de usuário, aparece aqui, ó, sair. Tá vendo, ó? Sair. Beleza? E aí, quando vocês optarem por sair, olha aqui, ó. Quando vocês optarem por sair da conta, esse sair é o antigo logoff, né? Você fez o login, ou seja, você fez a entrada, e agora você pode sair, você pode fazer o logoff. O logoff, o que que é diferente do trocar de usuário? Esse trocar de usuário não apareceu ali porque ele não está configurado no painel, tá? Mas qual é a diferença do sair para o trocar? É isso aqui que é importante para a prova. Sair e trocar. O sair é o antigo logoff. Antigamente tinha a palavrinha assim, logoff, fazer logoff. Logoff é sair, sair do sistema. O que que sair do sistema acontece? Ele fecha todos os programas e encerra a sessão de trabalho. E aí vai ficar exatamente essa tela aqui, ó. Você está na área de trabalho, ó. Presta atenção, você está na área de trabalho. Quando você faz o logoff, você volta para cá, para essa tela de login aqui de novo, ó. Certo? Quando você faz o logoff, você está encerrando todos os programas, ele fecha todos os programas, ele sai dos programas e volta para a tela de login, para outra pessoa colocar uma senha lá para inicializar, ou a outra pessoa. Então, o sair e o logoff, que é o antigo logoff, ele é muito utilizado quando você está trabalhando em algum lugar e que você vai para casa. Então vamos dizer que você está trabalhando meio expediente. Quando terminou o trabalho de vocês, terminou, então você faz o logoff, que aí ele fecha tudo, fecha os programas e cai na tela de login de novo. Ele encerra a sessão de trabalho, ele fecha os programas. Aí você deve estar pensando, professor, mas então não é melhor desligar o computador? Sim. Se você vai para casa e ninguém vai usar o computador, desliga. Agora, se uma outra pessoa vai entrar no seu lugar, no mesmo lugar que você está trabalhando, sai da sua conta. Para ninguém usar a sua conta. Você sai usando o sair, o logoff, ele fecha tudo. Por que que eu estou insistindo nisso com vocês? Porque quando cair na prova, trocar de usuário é diferente de sair. Trocar de usuário é você sair da sua conta.
Você vai para uma outra conta, trabalha nessa outra conta e quando você quiser voltar para a anterior, os programas vão estar na tela do jeito que você deixou. Ou seja, o trocar é sem encerrar a sessão de trabalho, certo? Sem encerrar a sessão de trabalho, tá? Sem encerrar os programas, sem encerrar, sem fechar os programas, sem encerrar a sessão de trabalho. Então veja, falou na prova sair e ele pode até colocar log off, já que ele não colocou a versão do Windows no edital, né? Se você olhar o edital aí, você vai ver que não tem a versão do Windows, ele pode colocar uma palavrinha log off. Log off é o mesmo que sair. É porque o log off foi muito utilizado nas versões XP, nas versões mais antigas. XP, até o Windows 7 eu acho que era ainda log off. No Windows 7 era log off. No Windows 8 eu acho que ele já mudou, botou a palavra sair. Então sair, log off é a mesma coisa. O que o log off sair faz? Fecha todas as janelas, encerra a sessão de trabalho. Sai da conta, mas não desliga. O trocar. Ele não encerra a sessão de trabalho, as janelas continuam abertas. Ele vai para essa tela aqui de logon, ó. Aí você pode logar em outro usuário, depois que terminar, voltar, que as janelas vão estar do jeito que você deixou. Então essa opção trocar de usuário, ela é muito boa para aquilo que eu falei para vocês. Se existe um pessoal da área de suporte, existe o pessoal da área de suporte. Cada pessoa da área de suporte vai ter tua conta de usuário padrão também. Vai ter a conta de usuário padrão. Então, às vezes, o cara tá lá na conta de usuário padrão e alguém fala: Fulano, cria uma conta aí pra pessoa que acabou de chegar aqui. É, cria uma conta aí pro pessoal novo que ingressou agora, passou no concurso da PM. Cria uma conta aí pra ele. Aí, o cara, para criar conta, ele não pode estar na conta dele de usuário padrão. Ele tem que ir pra conta de administrador. Então ele vai no trocar de usuário, vai para a conta de administrador, cria a conta de usuário, depois volta para a conta de usuário padrão, vai estar tudo na tela do jeito que ele deixou. Então ele não pode fazer o logoff, porque se ele fizer um logoff, vai fechar tudo que ele estava trabalhando na conta de usuário padrão. E aí não é isso que a pessoa quer, ele só quer ir lá e depois voltar para a conta que ele estava, tá? Então isso aí é importante para vocês na prova. Vamos para cá. A questão que caiu tô tanto falando de conta de usuário, na banca, né? Na banca, deixa eu ver aqui qual é. Opa, saí, beleza. A questão que caiu daí da banca Instituto AOCP, que fala de conta de usuário, foi tranquila, quer ver, ó? As ações do sistema que o usuário pode realizar no Windows 10 são regidas pelo tipo de conta com o qual ele entra. Uma conta de administrador tem permissões de alto nível que uma conta de usuário padrão, o que significa que o proprietário de uma conta de administrador pode realizar tarefas no seu computador que o proprietário de uma conta de usuário padrão não consegue. Assinale a alternativa que apresenta corretamente as ações permitidas às credenciais da conta de usuário padrão. Tá vendo? Então ele está perguntando aí o que que você pode fazer com a conta de usuário padrão. Vamos lá. A conta de usuário padrão, você pode alterar ou remover a senha? Sim, essa já é a resposta. Sim, então, se você tem uma conta de usuário padrão e você quiser, né, remover a senha, aí você fala: remover a senha? Sim, você pode remover a senha para entrar sem senha. Pode. Ou alterar a sua senha, tá? Então, você pode remover a senha para você clicar no seu nome de usuário e já entrar direto. Ou você pode alterar uma senha que você colocou, tá? Tem então, alguns alunos falam: professor, remover senha, será que é possível você deixar sem senha? Aí quando você clicar na conta de usuário, você já entra, mas não é recomendado, né? É recomendado que você tenha a senha, ó. Ó, criar, alterar e excluir contas, administrador. Alterar configurações relativas à segurança, administrador. Instalar e remover aplicativos, administrador. Acessar arquivos de sistema e arquivos nos perfis das contas de outros usuários de diretórios não públicos, administrador, que faz isso para auditar, né, verificar o que está sendo utilizado ali naquela conta, o que aquela conta está fazendo no sistema, tá? Então essa é uma questão que caiu no Instituto AOCP. Agora eu vou mostrar para vocês que também cai muito. Desculpa aí, viu, gente, pela coceira aqui, mas é por causa que eu estou com alergia ao ar-condicionado. Mas vamos lá. É, antes de a gente falar das teclas que são importantes, que eu acho importantes, teclas do Windows, porque o Instituto AOCP cobra, eu quero te lembrar de uma coisa. Eu quero te lembrar aqui
que são 10 questões de informática e que o Instituto AOCP não é uma banca como outras bancas. Então, está chegando o dia da nossa prova, a nossa prova é agora em janeiro, e quero te fazer esse alerta, né? Porque às vezes você está estudando aí, como eu falei para vocês, concursos genéricos. Cursos genéricos são aqueles cursos que o cara faz para qualquer concurso, só que ele não foca na banca. É aqui, ah, eu quero estudar informática para concurso. Tem curso genérico, que você faz, né, a explicação dos principais tópicos e coloca questões de várias bancas para você fazer. Só que aí você acaba não aprendendo o que a banca quer que você aprenda, porque a banca dá pistas através das questões o que que vai cair. Então, nessa reta final, fica esse alerta. Foca na banca. Faz exercício da banca. Se você tem dificuldade de fazer esses exercícios, estudar sozinho, na descrição desse vídeo eu tenho um curso de exercícios do Instituto AOCP. E eu faço os exercícios comentando. Quem já fez, do mesmo jeito que a gente está fazendo aqui nessa aula, eu faço no nosso curso. Só que lá eu faço todas as questões, todos os tópicos, todos os assuntos daqueles tópicos. Aqui a gente está vendo um assunto só dentro daquele tópico. É, lá no curso de exercício você vê tudo. E tá baratinho, se eu não me engano, é R$ 79. O link está na descrição, se você quiser dar uma olhada, é a minha dica para você. Agora, o que eu queria falar aqui realmente era o seguinte: quando cai teclas de atalho, essas teclas com essa tecla ali, Windows associada, naturalmente são as mesmas teclas. Pode ter uma tecla ou outra diferente? Pode. Aqui eu vou abordar as principais. Lá nos exercícios, devo falar de uma a mais, uma que a gente não falou aqui. Mas aqui eu vou falar das principais para vocês. Quer ver? Vamos lá. Veja aqui. Quando eu falo da associação da tecla Windows a uma tecla no meu computador, essas aqui são as que costumam cair sempre, ó. Vou botar aqui, ó, Windows mais a tecla S, essa aqui também costuma cair. Windows mais a tecla, deixa eu ver outra aqui. Ali já tá o R, L, S. Windows E também costuma cair. Windows mais a tecla P também tá caindo. Windows mais a tecla D. Windows mais a tecla. Deixa eu ver aqui, só fazer um teste aqui. Windows mais a tecla C. Pronto, essas aí. As demais lá no curso de exercício a gente visualiza. E também no aulão final, a gente vai ter um aulão de revisão final de informática no final da aula que eu vou falar para vocês. Aí lá eu também coloco algumas teclas a mais, tá? Mas veja. Caiu o Windows R na prova, você vai lembrar da palavrinha run, tá? Windows R você lembra de run. Run é para abrir o executar, tá? Run é executar, tudo bem? Então abre o executar. Eu vou dar um Windows R, ó. Abrir o executar, ó. O executar é essa janelinha que me permite executar programas pelo nome dele, tá? O Windows tem o executar. Por exemplo, se eu digitar ali, ó, CMD no executar, que nem tá lá, ó, CMD. E der um OK, ele executa pelo nome do arquivo. Executou o prompt de comandos, essa tela preta, pelo nome do arquivo. Qual era o nome do arquivo executável? CMD. Tá? Então, se você digitar lá, por exemplo, ó, Windows R, você digitar lá WinWord. WinWord é o executável do Word. Ó. WinWord é o executável do Word. Quando eu der um OK, ó, ele vai abrir o Word pelo executável. Lá você pode abrir até páginas da web, né? Se você digitar o endereço da página da web lá no executar, ele também abre a página. Então o executar serve para isso, para executar programas, executar documentos, né? Executar através do nome do arquivo e assim por diante. Beleza? Então Windows R run abre o executar. Windows L cai bastante, vem da palavrinha lock, tá? Windows L vem da palavrinha lock, ou seja, é para bloqueio, tá? Bloqueio da tela. Tá? Então você quer ir almoçar, você está lá mexendo no computador, você quer ir almoçar, é importante bloquear a tela para as pessoas não ficarem olhando o que você está trabalhando lá. Windows L, aí ele bloqueia a tela para voltar, tem que colocar o login e senha de usuário para voltar. Então esse aqui é o bloqueio, Windows L vai lembrar de lock. S você vai lembrar de search,
tá? Search. Windows Search, ou seja, para pesquisar. Então você pode pesquisar nomes, pesquisar por arquivos que você sumiu no computador, fazer pesquisas, o Windows S. O Windows E vem de Explorer, tá? Então aqui é para abrir o gerenciador de arquivos e pastas que nós vimos na aula passada, o Windows Explorer, que hoje a gente chama também de explorador de arquivos, né? Explorador de arquivos, que no português e no inglês o Windows Explorer. Então ele abre o explorador de arquivos. Ó, o Windows E abriu o explorador de arquivos, que foi o que a gente aprendeu na aula passada, né? A gente aprendeu a trabalhar com o explorador de arquivos no vídeo passado. O Windows P vem de Project, ou seja, de projetor. Então quando eu dou um Windows P aqui, ele me dá a opção de trabalhar com projetor, ó. Tá vendo aqui, ó? Projetar, tem como trabalhar com data show, telão, projetar na televisão, projetar em outro dispositivo de tela. Então aqui você vai lembrar de projetar, tá? Que é você escolher lá se quer projetar no projetor, na televisão, que tem que estar conectada no computador. O Windows D vem de desktop, né? Desktop quer dizer mostrar a área de trabalho, tá? Mostrar a área de trabalho. É o nome desse comando Windows D, mostrar a área de trabalho. Então, se eu der um Windows D aqui, ó, ele vai fechar essa tela aqui, ó. Minimizou a janela para mostrar a área de trabalho, ó. Minimizou a janela para mostrar a área de trabalho. Eu dou um Windows D de novo, ele volta. Tá vendo? O Windows D, ele minimiza as janelas, mostrando a área de trabalho para a gente, tá? E o Windows C vem de Cortana. Aí você fala, professor, quem é esse Cortana? Cortana é um assistente virtual. Um assistente virtual do Windows, tá? Um assistente virtual do Windows que você pode fazer algumas perguntas. É como se fosse uma ajuda do Windows. Tá com a dúvida de como é que abre um programa, como é que fecha o programa, como é que usa o executar. Aí você digita lá no Cortana, ele te dá aí um passo a passo para você fazer alguma coisa. É uma ajuda, uma espécie de ajuda, uma ferramenta de suporte aí para aquele usuário que não sabe ainda trabalhar. Cortana também dá a previsão do tempo, né? Então Cortana é um assistente virtual e o Windows C abre exatamente a Cortana. Então aqui eu coloquei teclas que eu acho importante. Aí você vai ver aqui na questão que ele cobra mesmo, ó. No sistema operacional Windows 10, versão em português, ao pressionar simultaneamente, ó, o logotipo do Windows, que ele chama de Win Key, ou seja, tecla Windows mais L, você vai ter aqui a resposta que é L de que mesmo? Lock, ou seja, o bloqueio de tela, tá? Então você tem que lembrar disso aí, porque cai na prova essas teclinhas aí, beleza? Tem que saber mais teclas? Tem. Tem que saber mais coisas do que nós vimos na aula? Claro. Aqui eu estou dando para vocês um tópico, mas na verdade um assunto dentro do tópico. Aqui eu dei dois assuntos: usuário, né, conta de usuário, e algumas teclas aí que o AOCP gosta de cobrar. Então, tem dois assuntos dentro do tópico Windows, sistema operacional. Mas tem muitos assuntos ainda para você ver no curso. O professor não tem mais tempo de fazer o curso teórico com o seu completo. Tem outro melhor, mais rápido? Melhor não vai ter, porque o completo é melhor, né? Que é um curso baseado na banca, tem tudo, né? Baseado no AOCP. E tem o um link aí também, na descrição. Se você quiser dar uma olhada, é bom. E tá barato também, é R$ 120, se eu não me engano. E você consegue explorar aqueles tópicos que você acha mais importante, né? Você fala, ah, eu acho que eu gosto, eu acho que a OCP cobra muito Excel, então eu vou estudar só Excel. Então você pode explorar assim também por partes, se você não conseguir assistir o curso todo. E tem o curso de exercícios, que tá baratinho também, e aí você consegue ver ele todinho, porque ele é bem legal também, porque ele é baseado no AOCP. Então, muito bom o curso. E o que eu estava falando para vocês é a revisão final, ó. A revisão final, galera, ela vai ser dia 24 de janeiro. Vai dar numa quarta-feira, olha aí, ó. 24 de janeiro, quarta-feira. É, tá escrito aí, né? 19 horas até 22 horas. O que que a gente vai fazer aqui? Uma revisão de informática, cara. É uma revisão mesmo. A gente vai fazer várias questões que eu creio que pode estar na nossa prova. Já pensou se a gente consegue nessa revisão final acertar aí pelo menos cinco questões que vai cair na prova? Metade das questões? Será que na revisão final a gente não consegue revisar para te dar aí a possibilidade de acertar pelo menos metade das questões? Professor, eu quero acertar todas. É, com uma aula assim só, acertar todas,
Eu não sei, mas se a gente der sorte, porque é uma loteria, né? A sorte é o professor abordar nesse aulão todas as questões. Eu já fiz isso, eu costumo fazer isso, por exemplo, no Banco do Brasil, no nosso aulão de revisão final, a gente conseguiu acertar lá 60, 60%, 60, 70% das questões que iriam cair na prova. Se aqui der certo também, e é preço de banana, R$ 15 só para a gente pagar os custos aqui do pessoal que vai trabalhar, né? Eu não ia fazer de graça isso, porque isso aqui vai ser fechado, é um link fechado. Vocês podem participar, fazer pergunta e tudo mais. E aí, como o pessoal de suporte vai estar aqui trabalhando, então a gente tem que pagar essa galera. Por isso que eu coloquei pelo menos um valor simbólico aí, que é R$ 15, tá? É só abrir o seu aplicativo do banco, escanear esse QR Code e fazer o pagamento de R$ 15. Ou então você pode também fazer um Pix para esse número que está aqui. É um Pix para esse número. E enviar cópia, tá? Tem que enviar, mesmo fazendo pelo aplicativo do banco, tem que enviar o comprovante nesse número para que eles coloquem vocês na lista dos alunos e aí depois ele vai entrar em contato, pegar lá, te passar o link privado para você assistir, tá? Então, muito obrigado por mais uma aula aqui da Polícia Militar de Pernambuco. Espero que você tenha gostado. Não deixa de seguir lá, @profleomatos, na rede social de vocês. E vamos embora aí para ser aprovado no concurso da Polícia Militar do Pernambuco. Abraço para vocês.